Ou falar pra você, ó, meio-dia eu vou vir aqui que a gente vai fazer um vídeo meio-dia. Tá bom. Tá? Igual aqueles que a gente faz ali. Hã? Igual aqueles que a gente faz ali, sabe? Tá bom? Meio-dia eu vou estar aqui. Hein? Pra gente fazer. Porque foi combinado meio-dia. Mas ninguém. Pessoal. Ai. É louco. Chegaram da fisioterapia. E aí? Foi bem na fisioterapia? Foi. Você viu que você tava roubando nos exercícios, né? É, lá macaco não é 17, tá, né? Lá o macaco é 18. E a dona Elza tá numa moleza lá, hein? Viu? A dona Elza tá numa moleza, meu. De tanto correr lá. De tanto correr. Ah! Você viu, boa? Ô, boa. Não vai pra frente, não, rapaz. Fica lá na moleza lá, meu. Tem que pôr ela pra pular um pouco lá, meu. Eu faço do jeito que a menina manda. Ó, a vó fez uma carne gostosa pra você, mas gostosa, que só de olhar dá pra sentir o gosto, de longe. Então eu não vou comer. Por quê? Porque só pra olhar já tá bom, então não como. É só olhar. Eu olho pro zóio e lá no café. Cuidado que essa panela estourou a válvula, viu? Eu pus um coisinho, ó. Mas tem que levar lá no meio. Daí eles ou trocar a tampa ou acertar isso aqui. Porque isso aqui não tá nada bem. Não tá seguro. Ai, Caio, eu ia pedir pra você me ajudar a estender roupa. Eu estendo? Pode deixar. Pode deixar que eu estendo pra você. Não, deixa aí, vó. Só vou comer um pedacinho de carne. Pera aí, vó. Não, vou estender essas daqui que é pra secar mais depressa. Vai chover, hein? Porque o tempo tá meio esquisito. Vó. Rapaz. A vó caprichou. Come a carne pra você ver. Amanhã eu como. Não tem nada de amanhã não, rapaz. Tá bom. Parar com essa conversa fiadinha aí, hein? Tá bom. Pronto. Pode achar que eu coisa agora. Olha lá, ele vai mexer nas suas coisas ali, ó. Pega ele de jeito. Ele vai apanhar. Preciso uma hora baixar aí, mas eu não aguento. Plantar todos esses matinhos que tá nascendo aí, que é pé de goiabinha. Se deixar, eles vão ficando cada dia mais fortes. Nossa, quem que depinou sua goiabinha? É, quem será que foi, né? Olha, tava tão bonita. Agora tá no cabrito. Foi você que acabou com o pé de goiabinha? Foi? É. Nossa, olha essa orquídea, vô, que linda. Olha, vem lá de baixo. Olha, gente. que linda. Ô vó, vem ver essa orquídea aqui. Ô vó, não falei pra você que eu vou estender suas roupas? Aguenta aí um pouquinho. Essas camisolas suas aí, velho. Tá com frio. É a pressão que é. Ó, pessoal, vou tirar uma dúvida com vocês. Meu olho, cara, eu olho assim, por exemplo, pra parede aqui, ó. Parece que tá cheio de mosquitinho preto, sabe? Será que é da dengue isso, gente? Mas parece que tá cheio de coisinha pretinha assim, sabe? Aqui, ó. Quando eu olho pra cima, então, pro céu, meu, que negócio estranho, cara. Não consigo nem ficar olhando muito pro céu, assim, ó. Será que eu tô com problema no olho? Ou é da dengue isso, gente? É o resto da dengue. Caramba, velho. Tá estranho isso, cara. Tá estranho, ó. Tá cheio de coisinha aqui, assim, ó. Máquina turista, o quanto antes, meu amor. Meu Deus, eu preciso ver mesmo isso aqui, cara. Tá legal. Não tá legal. Tem que sentar ou deitar. Vai deitar lá, vô. Vai deitar. Meu filho, você já vai marcar? Vou. Mas o quanto antes. Aqui, ó. Vou te ajudando. Deixa essa no seu pano. Tem mais aqui? Deixa aí. Por quê? Eu já me eu vou ser seu... Seca num minuto. Seca num minuto. Ô, oh, menino. Isso daqui não precisa, é da cozinha, é da pia. Ele põe as roupas tudo nas costas. Isso, Caio. Seu fedegoso. Eita. Onde é que eu seguro, senão vai cair de novo. Pronto, já tá acabando, né? Só esses três aqui. Pronto, acho que dá, Caio. Pode vir pra lá. Acabou, né? Tá, tu quer que eu seguro pra você não fazer cagadinhas? Tá bom. Tem jeito, quer fazer tudo com uma mão só. Meu Deus do céu, eu nunca vi isso. Tem que aproveitar o tempo que tá aqui. Não. Tá vendo, gente? Aí, ó. Senão não dá, meu amor. Pra que todo esse desespero, Senhor? Não é assim, não, cara. É a perna que não dá espaço. Você não entende? Que a perna não quer dar espaço. Então, por que você não deixa que eu faça então, isso? Eu preciso aproveitar a viagem. Pronto, filho. Acabou, meu amor. Obrigadão, viu? Olha aqui meu paninho. Pronto. Ai, mãe. Acabou-se. Pronto, meu amor. Acabou. Pronto. Deixa eu ligar lá, ó. O treco. Viu? Tem que tirar esse tênis aí, ó. Você não quer ir lá tirar, não? Hã? Quer ir lá tirar ele? Hã? Quer tirar o tênis? Depois eu tiro, rapaz. Quer que eu desabotuo pra você, vô? Deixa eu ajudar ele aqui, pessoal.